Ei, silêncio, por favor, que eu vou iniciar o segundo vídeo. Ei, é mal. Ei, não é melhor de frente do mal, sabe? Não. Faz sombra com a câmera. Sim, bota de frente. Confusão. Que bicho chato dos infernos. Então, veja aí. Ruia! Ei, não tem que preparar, não, cara? Não, que preparar? É daquele jeito, minha filha. Caiu. Não, falo que é daquele jeito. Seja bem-vindo a mais um vídeo. Pra que eu me conheça. Pare, velho. Pra quem não me conhece, eu sou o Caio. E hoje eu vou chamar um convidado muito especial. Vem cá, meu querido. Ele já... falou que era colega no outro vídeo, não foi? Mexilhão feio. Esse é pra gente agora. Meu nome é Matheus Ferreira Novilha. Pessoal, ninguém quer colaborar comigo. Sou dupla. De novo. Sou dupla de Caio, de lá da faculdade. Somos amigos. Tem vezes quando a gente briga, fala mal do outro, mas não. What? Essas partes, pelo amor de Deus. Darn it. Yeah, Eva mal. Traz lá, Michelle. Bora ver que negócio é esse. Vem começar. Ah, oxe, top. Sou foda. Empolgante. A gente vai comer isso aqui, ó. Esse negócio cru. É cru. Que desgraça. E não acabou ainda, galera. Acabou ainda, tá? Ah. Logo depois. Ah, misericórdia, é cru, é? Brincadeira, trola. Trolei! Que eu não gosto, meu Deus. Ó, oh, já tá tudo pronto aqui no esquema. Da malandragem eu vim de lá. Vai ser o seguinte: quem terminar primeiro, ganha. Fácil e simples assim, viu? Viu? Fechou? Ok. Pronto. Agora pode desistir também, se quiser. Não. Ei, mas tu vai comer rapidão assim também? Shhh, engole e chora. Não sei. Se der, nas primeiras mastigadas eu vou ver. Se der uma massa na boca, a gente não acaba logo. Tô um, dois, três. Tô aí. Você é louco, cachoeira? A gente pode estar estudando, velho. Na prova. Ele tá comendo miojo, velho. Se fodeu. Tá vendo o ketchup, velho? Ou se pudesse fazer uma maionese, né? Quer? Tem. E a maionese tá ignorante. Ignorante. Tem que cortar o nomezinho aqui, que eles estão patrocinando. Se você aparece em patrocínio, viu? Beleza. Helmas, patrocina a gente, tá? Por favor. Eu tô imaginando o corpo de casa. Nossa, que bosta. É. Oxe, pai. Tá queimando minha boca, salve aí. Meu Deus. Tem falta de vomitar, eu vou indicar eu vomitar. Com água é pior, velho. Então, mas a bola é boa, filho. Uhum. Onde é que eu tô? Queria comprar 10, né? Eu não vou desistir não, viu? Eu posso perder, mas não desisto não. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Eu vou ter as vezes. Quer pra ajudar? Você não é tão bom assim, é um fracassado. Não é de Deus não, velho. Esse é o tal do mula. Agora uma vez, tu come comigo com bocha? Ou porque, tipo, tu tem que fazer alguma coisa pra isso?
um paizinho, não, assim, não é ruim não. Não é ruim não. Eu não como assim muito mais porque não me lembro de comer miojo cru. Mas assim, se eu ver o miojo cru, não dá pra comer não. Você fala demais. Eu achava que era mais fácil, velho.